Pessoal, a XRP segue pesada, desenhando mais um candle ao vendedor. tá caindo menos 1,40 pela métrica da TradingView, mas ainda tá dando vigência a uma cunha triangular mais ampla. Segue desenhando fundos ascendentes, segue desenhando topos descendentes. Como a gente está se aproximando do bico dessa figura triangular. Ela vai paulatinamente perdendo amplitude movimentacional. Isso aqui em algum momento vai redundar numa explosão em direção, a, a no mínimo, ao centro gravitacional da nuvem na projeção, na altura de 0,47, podendo bater 0,48. Deve formar um pullback e depois buscar os topos dessa cunha triangular. O topo está lá em 0,58,50. Segue a figura de acumulação. A XRP tem estado pesadinha justamente por conta da expectativa de resolução desse processo, desse imbróglio contra contra a SEC, que agora também resolveu investir contra diversos outros criptoativos, não é só a XRP, é até, até a Tron e a e a BNB do a Tron do Justin Sun e a BNB do CZ, o fundador da Binance também estão sob o escrutínio da SEC. Isso fatalmente também deve cair nos tribunais, como caiu o caso da SEC versus Ripple, que é a dona do código fonte da XRP, mas enfim. Enquanto não houver clareza regulatória nos Estados Unidos, é essa realidade de de, de investidas do órgão regulador contra altcoins específicas vai continuar enquanto não houver essa, essa esse marco legal dos criptoativos e clareza regulatória na atuação dos reguladores. Enfim, isso aqui provavelmente vai explodir em direção ao centro gravitacional da nuvem. É, segue a figura principal de acumulação. Daqui a pouco eu volto com o Ether. O gás da rede Ethereum, Binance Coin, Algorand, Polkadot, Kusama e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.